E aí, gente, tudo bem com vocês? Chris Gringo aqui em Florianópolis. E esse lugar talvez seja o lugar mais histórico de Florianópolis, chamado Santo Antônio de Lisboa. Fico muito empolgado para conhecer esse lugar maravilhoso. É dia um pouco nublado, mas tudo bem, tudo bem. Eu tô aqui com meus amigos brasileiros. Olha isso, eu tenho o Gustavo aqui. O resto do pessoal fugiu. Gustavo, você já conhece fugiu. Ele, você já conhece. Já tive por aí. E a Daniela atrás da câmera e pessoas lá na rua. Então, vem comigo, eu vou te mostrar algumas coisas. Talvez meus outros amigos vão explicar a história, porque eu não conheço mais. Tá bom. Abraço, gente. Por favor, deixe o like, comentário, todas essas coisas. E vem comigo. Woo! E agora, tá vendo o pessoal atrás de mim? Eles são muito legais, brasileiros. Olha! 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 Hello, Daniele! Ok, vocês conhecem, né? Vocês conhecem. Gustavo, Felipe, oi! Chimarrão, né? Ah, olha, gaúcho! Que gaúcho! Ok, coisa de gaúcho. Eu já provei, gostei bastante. E, ok, vamos lá. Tem uma placa, eu vou mostrar pra vocês, tá bom? Tá vendo essa placa? Eu amo Antônio. Qual é o nome? Santo Antônio. Antônio de Lisboa. Ok, vai ser legal. E atrás tem lagoa. É lagoa? É mar. É mar? É mar. É mar. Infelizmente, tá nublado, tá vendo, mas... Tá rolando uma feira aqui. Feira das afaias. Afaias. Eu não conheço a palavra afaias, mas por favor, deixe no comentário, me explique o que é afaia. Mas... Olha isso, tem coisas, obras de arte, personagens, palhaço, eu tô com medo de palhaço, mas tá bom, vem comigo, vem. Tem várias, como você fala, like, não é quiosque, mas é... Barraca. É barraca, tem várias barracas. Eu achei bem legal, olha. Esse elogio. Domino, de dominos. Feito com dominos. Muito legal. Gente, na verdade, eu tô chegando aos 100 mil seguidores inscritos aqui no YouTube. Então é bem importante pra mim. Vai me ajudar bastante se você me segue e me ajudar com essa meta, esse objetivo. Sempre foi meu sonho, sempre desde o início do canal, para conseguir 100 mil inscritos. Então, por favor, inscreva-se no canal. Eu te agradeço. Olha essa arte, legal. Que linda, né? O mar. Eu sempre gostei muito de arte assim, né? É legal. Ok, galera, eu tô aqui em frente dessa placa. Sobre a história desse lugar, Santo Antônio de Lisboa. Tem muita história aqui sobre a história, mas eu não vou ler porque meu português está ruim. E também é sobre Dom Pedro, que era um português que foi pro Brasil. E aí eu aprendi na internet que ele falou pro Portugal, eu quero ficar, eu fico no Brasil, e ele ficou mesmo. Eu acho bem legal porque eu penso a mesma coisa. Eu vou falar para Portugal hoje. Eu fico. Porque eu gosto de Brasil e Brasil é melhor que Estados Unidos para mim também. Então, essa é minha terra. Eu estou gostando muito de aprender sobre essa história e espero que vocês também estão gostando. Tá bom? Abraços. Ok, vou praticar essa parte aqui porque eu gostei dessa frase. Sua riqueza cultural é o resultado da vida, trabalho e costumes de carijos, portugueses, africanos e tantos outros mais que até hoje aqui constroem um modo de vida simples, fraterno e hospitaleiro. Seja bem-vindo. Ah, que bonita, né? Que bonita. E olha esse fato interessante, eu gostei bastante. Essa placa fala primeira rua calçada do estado de Santa Catarina. É uma homenagem à visita do Imperador Dom Pedro II a Santo Antônio de Lisboa em 21 de outubro de 1845. Meu português está melhorando, gente! Que orgulho, né? Música tocando violino. É muito legal, gente.
Eu tô sentindo o vibe. Porque eles me falaram que todas as músicas que bombaram nos Estados Unidos também bombaram aqui no Brasil, né? Sim. Eu fiquei chocado. Eu sempre acho, ah, nossa, você conhece, mas vocês conhecem muito música americana, né? É legal, é legal. E agora eu tô em frente dessa obra de arte de Santo Antônio, o santo famoso desse lugar, Santo Antônio de Lisboa. Achei bem legal. Então, fico feliz que eu tô aqui conhecendo mais um lugar bonito do Brasil, graças a Deus. Gente, uma coisa que eu gosto bastante sobre o Brasil, realmente, é as igrejas, né? As igrejas históricas que eu vejo nas cidades históricas. E eu conheci várias igrejas, né? Essa igreja atrás de mim se chama Igreja Nossa Senhora das Necessidades, tá vendo? Bem legal. Bem legal, também o estilo desse bairro, desse lugar, como os prédios lindinhos, né? Eu gosto das cores e coisas assim. Então acho que dá pra entrar, não sei que dá pra gravar dentro, mas eu vou conhecer mais sobre essa igreja. E se tiver mais sugestões pra mim, mais igrejas lindas que eu deveria conhecer no Brasil, por favor, deixe seu comentário, porque eu quero conhecer mais. É uma das minhas coisas favoritas. Eu não sei porquê, só que eu me sinto em paz, eu me sinto feliz a conhecer prédios históricos, né? Ok, tá bom. E aí, gente, estamos no outro restaurante, na praia, na verdade. Esse é chamado Cantinho da Ostra. Cantinho da Ostra. Acho que o especial, a comida especial aqui é ostra, né? Mas eu não pedi isso. Eu pedi isca à milanesa, porque eu não gosto muito de ostra. Ok? Tá bom? Eu tô aqui com todos os meus amigos. Pode mostrar eles. Eles estavam conversando sobre comida, mas... então, eu tô animado pra comer frutos do mar aqui em Florianópolis. Ok, gente, eu vou provar ostra e minha amiga Daniela vai me ensinar como comer. Pega um. Pega um. Abre ela. Tá virada. Ok. Tá virada. Não, isso. Ok. Pega o garfo. Garfo. Pega o limão. Limão. Coloca o limãozinho nela. Coloca o limãozinho. Fácil. Ok. Garfo. Tira ela da casquinha. Tira ela da casquinha e coloca na boca. Gente. Deixa eu falar uma coisa. Vai botar fora, amigo. Que delícia, credo, que delícia. Gente, meu prato chegou. Isso é isca à milanesa. Eu já coloquei limãozinho, eu vou botar um pouco mais e provar. Minha primeira vez, isca à milanesa. Saúde. Ó. Bem melhor que agora ostra. Oh. Agora sim. É muito bom. E também tem pimenta. Pimenta é vida. Muito bom. Alright, gente, eu tenho ostra gratinada e eu vou provar. Acho que é só colher, just assim. Só, yeah? Just like that. Okay. Oh, com limão, não? No? No? No. Okay. No limão. Sem limão. Okay. All right, gente. Tá vendo? Queijo. Acho que vai ser quente. Tem quente. Tá quente. Tem cara feia, mas deve ser delícia, porque, you know, às vezes não pode jogar. Não pode jogar. Okay. Tá quente? Não. Tá muito quente. Toma um. Que bom.
Ok, ok, minha mente tá uma bagunça agora por causa da ostra. Não. Realmente, eu não sou grande fã, mas eu fico feliz que eu posso provar coisas novas. Eu acho que é muito importante para sua vida, provar suas coisas novas. Obrigado, gente, pelo carinho, para assistir esse vídeo. Obrigado pelos meus amigos brasileiros aqui. É sério, tá vendo todo mundo? Ok, se alguém quer dar um salve, por favor, fala. Alguém quer? Não? Tá de boa. Tá de boa. Tá de boa? Ok, Porto Alegre, vai Porto Alegre. Porque acho que todo mundo aqui é gaúcho. Então, eu fico feliz que eu tenho amigos para me convidar para rolês assim e conhecer coisas. Obrigado, gente, de coração, obrigado. Tri legal. Bah, bate. Ok, até mais, gente. Talk to you later.